Saber que com apenas 5 Robux você pode dar uma ajuda enorme aqui no canal. Meu grupo tem diversas roupas de anime, como One Piece, Dragon Ball, Jujutsu Kaisen e entre outras. E também camisas de time. Dá uma passada no grupo aí, link na descrição. Galera, tá rolando um bugzinho no Roblox, mano. Que assim que você equipa essa face aqui, mano, você consegue tá ficando com faces invisível aqui no Roblox, cara. E pode tá vendo que é tanto bug que aqui tá uma face aqui, porque a face tá bugada. E aqui tá outra face, cara. Tomara que eles não muda essa face. Aqui, mano, porque é uma face que eu uso em várias skins, é Uma face que, tipo, fica toda séria, só que com a boquinha menor. Só que ficou com a face grandona, né, cara? Ela fica desse jeitinho aqui, ó. Só que com a cabeça redonda mesmo. Então, assim que você equipa ela, você entra em um jogo, galera. Que é R6 você fica simplesmente sem face, galera. Aqui, ó, mano. Estou aqui no The Hell, mano. Vou até dar um reset aqui para vocês. Tá vendo aqui, ó, mano? Ó. Da reset aqui, você pode tá vendo, tipo, sem face, cara. Se você olhar de longe assim, mano, tá realmente sem. Fecha, é que eu acho alguém aqui sem face aqui, mano. Tem que ser alguém que esteja com a mesma face que eu, mano. Mas acho que eu não vou estar tá achando, não, o pessoal. Tudo usa facezinho smile Se você é de longe você não consegue ver, mano. Mas se eu vier bem de perto assim, você pode estar tá vendo que tem basicamente o formato do olho, né, mano? Mas quando você deixa de longe assim, ó, mano, você fica simplesmente sem face, cara. Isso é um bugzinho que tá rolando aqui no Roblox, né, cara? Eu coloquei esse skin do Goku aqui para tá mostrando para vocês, né, mano? Porque na minha skin lá que eu uso do Luffy, é, não, não dá pra ver, né, cara? Mas é basicamente você deu o um bugzinho, né, mano? Eu gosto de estar avisando esses bugzinhos pra vocês, pra galera que, te, que, que quiser tá fazendo aí também, né, mano? É bugzinho de... Qual é o nome mesmo? Face... Face invisível de graça, mano. Tem a Headless Head, que é basicamente a cabeça invisível. Agora temos, temos a Face invisível, né, cara? Isso é é para poucos, mano. É para poucos. comenta aí o que, que você achou, mano, esses bugzinho aí, mano. Não é a primeira vez que acontece. Já teve um bugzinho com outra Face aí, mano, caso você não viu. Então, você perdeu, mano, e eu odeio o jogo de parkour, cara. Mas é isso aqui. ele né? tá mostrando esse bugzinho pra vocês. Deixa escreve like, inscreve. Valeu, fica com Deus, Até o próximo vídeo e tchau!